Agora sim, um minutinho. Pronto, muito boa noite. Já estamos ao vivo. Perfeito, já, já estamos ouvindo, já estamos ouvindo lá também no YouTube também. Pessoal, um recadinho aí para quem já está no YouTube nos assistindo aí, aproveitem para chamar os amigos de vocês, mandem nos grupos aí o link do YouTube, tá bom? Se não tiver feito a inscrição, não tem problema. É... Se não tiver feito a inscrição, não tem problema. Todos estão aptos a assistir, independente de terem feito a inscrição antes ou não. É... E é isso. Peguem o link do YouTube, encaminhem, postem, postem no Instagram, postem no Facebook, mandem nos grupos, mandem nos grupos da liga de vocês, convidem os colegas. Não tem problema. Todos estão completamente aptos a assistir, independente de inscrição ou não. E também todos, a, a todos que ficarem até o final também haverá certificação, tá bom? Então, vamos só esperar um minutinho para dar tempo do pessoal chegar ali no YouTube. Tá bom? Já enviou o link para a live? Sim. Então vamos começar então. É isso, 8 e 5 já está dando uma boa hora. O pessoal vai chegando ainda. Joia. É... Calma, seis nove. Estou te ouvindo bem, doutor. Tá tudo certo. Ah, então, tá certo. só um segundo. Boa noite a todos. Boa noite a todos que estão nos assistindo pelo YouTube. Antes de qualquer coisa, eu gostaria de agradecer a todos vocês por estarem nos assistindo, por, por estarem aqui, por essa aula. Muito obrigado. Muito obrigado ao Dr. José Humberto por todo o apoio dispensado, por sempre estar fazendo presente e nome de sócios a nos ajudar. Muito obrigado a Esbot DF. Sem ela, esse evento, sem dúvida, não seria possível. A todas as ligas, elas têm divulgado demais. Muito obrigado a cada um de vocês. Vocês são completamente importantes nesse processo. É, como eu havia repetido na primeira aula, a gente chegou a esse resultado juntos, esse resultado é nosso. A diretoria da minha liga também, sensacional. Lorte CB, não poderia deixar de, de falar deles, incríveis. É. Agora, antes da gente começar a aula, o doutor José Humberto tem um recado para passar para todos vocês, presidente da SBOT DF. Então, eu passo a e claro, ao doutor Saulo Panseri também, por ter se disposto dessa aula. Muito obrigado, doutor, muito, muito, muito obrigado. Agora sim, Dr. José Humberto está com a palavra, ele tem um recado para passar para vocês. Obrigado, Matheus, boa noite a todos. É... Mais uma vez, gostaria de parabenizar a todos vocês por esse evento maravilhoso, parabenizar aí o pessoal, as pessoas da liga, da liga, parabenizar o Matheus por estar na frente disso daí, fazendo um, um excelente trabalho. É, o que eu queria dizer para vocês é que o evento está tomando uma proporção muito grande, então nós vamos melhorar essa transmissão. Estou conversando com os responsáveis para a gente entrar no, na plataforma Zoom. Para ter uma transmissão melhor e que todos possam aproveitar, e também, claro, continuar com o YouTube. É, o que eu queria deixar bem claro para vocês é que isso é um evento aberto a todas as ligas, como o Matheus já tem falado, que aquelas que querem participar, fiquem à vontade de entrar. Tá? Nós estamos aqui para tentar agregar a todos, a passar conhecimento a todos aqueles que têm. Uma percepção ou que querem fazer ortopedia ou querem conhecer um pouquinho mais da ortopedia. E, devido a essas circunstâncias, essa, essa aglomeração de pessoas de vários estados, nós decidimos fazer que os cronogramas e os temas que vocês sugeriram fossem feitos por pessoas de estados diferentes. Então, nós conseguimos fazer um cronograma com praticamente todos os presidentes regionais da ESBOT de Manaus ao Rio Grande do Sul, aqueles que puderam participar, inclusive o nosso presidente da Esboço Nacional, Dr. Gleidson Gondim, ele aceitou o convite de falar sobre a carreira do ortopedista. Então, esse evento encabeçado por vocês tomou uma proporção muito grande na nossa sociedade. Então, isso é muito bom, isso é muito engrandecedor para vocês, e que vocês vão colher o futuro, vão colher o fruto, né? Na verdade, no futuro. Então, não quero me prolongar muito. A gente vai tentar melhorar cada vez mais essa transmissão. E, mais uma vez, parabéns para vocês por estarem, nesse momento, assistindo a essa aula. Então, eu gostaria de chamar o Dr. Saulo, um amigo meu, especialista em, em ombro e cotovelo, que vai ministrar para vocês uma aula sobre fratura de clavícula. E o Matheus já disponibilizou para vocês, ou vai enviar novamente, Isso. o programa das aulas. Está Doutor... sendo disponibilizado. Doutor, só deixa eu fazer mais uma ponderação aqui que claro. tem me perguntado. Acho que é importante relembrar. Mais uma vez, pessoal, um recadinho aí. É, para quem não está inscrito, pode chamar. Então, pode chamar os amigos, eu recebi algumas mensagens aqui. Então, vale lembrar isso. Podem chamar os amigos, podem chamar quem for para assistir a aula. Tem o um link lá no YouTube. Pode ir a livre a quem quiser e haverá certificação da mesma forma, tá bom, pessoal? É, agora com a... Ah, só mais uma coisa, não, não, não se esqueçam de, de se inscrever no canal aqui da Esbot DF, aproveitem que vocês já estão aí pertinho, se inscrevam no canal, já deixem o gostei aí também, tá bom? E agora sim, Dr Saulo Pancieri, muito obrigado pelo por ter topado também o convite, e agora a palavra está com o senhor, tem uma aula de fratura de clavícula, fique à vontade. Que joia. É, boa noite, pessoal. Meu nome é Saulo Teixeira Panzieri, sou ortopedista e traumatologista, sou especialista em cirurgia de ombro e cotovelo, também tenho subespecialidade em trauma do esporte. É, queria agradecer, em nome da, da, das ligas todas, o, o Matheus, que está ajudando a, a proporcionar o evento. Queria fazer um agradecimento também... A SBOT DF, nome do Dr. José Humberto me chamou para participar, ministrar essa aula, tá? E a todos vocês aí que já estão já assistindo. Antes de começar a aula, eu queria só falar uma coisinha, porque é o seguinte: é, eu tentei mesclar na aula é, uma mistura de uma parte mais didática, né, entrando com anatomia, biomecânica, as coisas, até aprofundar talvez um pouquinho além do que teria necessidade para vocês da parte acadêmica, mas é, é legal que vai dar para entender bem, tá? vai, ter, vai dar para ter uma noção por essa aula. É como se vocês fossem um residente de ortopedia. Vocês vão ter uma noção básica disso, tá? Bom, vamos lá. <coughs> para começar a aula, eu queria apresentar para vocês aqui a, a, a o suspensório perpendicular do ombro, tá? Ele é composto pela clavícula Tá jóia? Pela escápula, tá? O acrômio faz parte da escápula também. Articulação glenumeral, o úmero. tá joia. Na clavícula, especialmente, nós vamos ter a articulação acrômio-clavicular, é, acrômio que é essa parte posterior da escápula que ela sobrevém por cima e faz a articulação com a parte distal da clavícula. Nós vamos ter a articulação externo-clavicular. Ela faz a articulação do externo com a clavícula na região medial. Vamos ter o corpo da clavícula. Nessa imagem inferior aqui, a gente consegue avaliar. Essa é uma vista superior da clavícula, tá joia? Nós estamos vendo aqui a parte medial da clavícula, da, da articulação externo-clavicular. Aqui nós vamos ter a parte lateral da clavícula, tá? da articulação clavicular. E aqui nós vamos ter o corpo da clavícula. Notem que a clavícula ela tem um formato peculiar, ela tem um formato em S, tá? Essa daqui é uma vista inferior dela, tá joia? A gente consegue ver, tá, que ela tem ela é meio achatada no meio e nas pontas, tá? Dessa parte mais lateral para as pontas e um pouco cúbica mais para essa região, tá? Bom, é, é, import, é muito importante entender que a clavícula ela tem alguns componentes que vão dar estabilidade para as duas articulações dela, tanto a acrômio clavicular como a externo clavicular. Essa daqui é uma imagem da região lateral da clavícula. E a clavícula ela vai fazer articulação aqui novamente, o acrômio com a clavícula, a articulação acrômio clavicular. Quem vai gerar estabilidade para essa articulação é a cápsula articular, que é composta pelos ligamentos... É, coro clavicular superior, tá? Oh, desculpa, é, acróbio-clavicular superior, acróbio-clavicular inferior. Esses dois ligamentos eles vão formar a cápsula da articulação. Isso vai proporcionar uma estabilidade tanto dianteiro-posterior como para posterior, é, para superior e inferior. Mais lateral, medial nós temos dois ligamentos que vão sair dessa região do coracoide para a clavícula, tá? Então, nós vamos ter o ligamento trapezoide e o ligamento conoide. Notando que essa daqui é a região mais medial, essa daqui é a região mais lateral. tá? Então, o ligamento mais lateral é o trapezoide, ligamento mais medial é o conoide. Entre os dois, o ligamento conoide é o ligamento mais espesso é mais rígido, ele tem mais força do que o ligamento lateral trapezoide. Tá? Bom, quando a gente vem para a região medial da clavícula, nós vamos ter aqui os componentes da articulação externo-clavicular. Tá? Nós vamos ter aqui o ligamento interclavicular, aqui é o outro componente da, do, do outro lado da clavícula. Nós vamos ter o ligamento costoclavicular, ambos vão formar a cápsula da articulação, que vai conferir estabilidade para essa articulação, tanto para anterior como para posterior. Tá? Bom, é muito importante a gente conseguir entender essa biomecânica da clavícula aqui, principalmente lá para frente, para escolhas de tratamento. Tá? Então, basicamente, a clavícula ela tem três tipos de movimento. Ela vai para cima, ela vai para baixo, ela vai para frente, ela vai para trás e ela pode girar no seu próprio eixo. A região com menos mobilidade é a região medial, a região com mais é, movimentação é a região lateral. Aqui nós temos um exemplo de um paciente com abdução de 90 graus. Ele abriu o braço em 90 graus com o plano do corpo. tá? Então, é, todos os componentes do ombro eles têm um movimento junto. Então, aqui dá para perceber que a escápula em si ela vai fazer um movimento de 30 graus conforme o úmero, o braço, eleva 90 graus. Nós percebemos aqui ó, que a escápula elevou 30 graus. Consequentemente, o acrômio tá? elevou 30 graus, esse acrômio faz articulação com o acrômio clavicular e vai elevar opa, desculpa, vai elevar a clavícula em 30 graus, tá? Então, ela teve uma superiorização de 30 graus. Com 30 graus de elevação da parte lateral da clavícula, ela pode girar no seu próprio eixo até 30 graus também. Quando a gente tem o maior movimento da clavícula, é quando a gente tem a elevação ou abdução completa tá? desse movimento. A gente vai ter aqui 60 graus de movimento... Da escápula, consequentemente, 60 graus de movimento do acrômio. Isso vai elevar a clavícula em 60 graus superior, fazendo com que ela gire no seu próprio eixo até 45 graus. Então, percebam que a clavícula ela tem muito movimento, apesar de ter só duas articulações. Tá? Bom, em relação à incidência, as fraturas de clavículas, ela, como um todo, ela não tem uma incidência tão alta, ela varia de 2 a 4% de todos os tipos de fratura no corpo humano, tá? Principalmente no adulto. É... A cintura escapular, que é a escápula, a clavícula, o úmero, isso que eu expliquei para vocês, ela tem uma incidência de fratura alta, que varia de 35 a 44%. A mais acometida da cintura escapular é a clavícula, principalmente o seu terço médio, o corpo, o meio dela, em 69% dos casos, seguido do terço lateral e muito raros casos dos terços mediais. Tá? É, em relação à incidência de homem e mulher, são três vezes mais comuns as fraturas nos homens, tá? Eu vou explicar por quê. E a gente tem dois picos, tá? principalmente os homens abaixo de 25 anos de idade. tá? A, o grau de atividade física, o grau de esporte, trabalho, a inconsequência do jovem, do adolescente. Tá? Isso leva a uma exposição maior e a maior chance de fazer a fratura de clavícula. Nós temos um pico também mais elevado que é a partir dos 60 anos de idade, principalmente em mulheres, devido à osteoporose. Então, a, principalmente a mulher, a partir de uma certa idade, ela vai ter uma perda de mineralização óssea, principalmente da parte lateral da clavícula. Isso é mais afetado. Então lá tiazinha, vozinha de 70, 80 anos cai no, com o ombro no chão, a chance dela fazer uma fratura do terço lateral é maior do que o terço médio tá ah, e os mecanismos de trauma. Como que se quebra uma clavícula? Bom a, a clavícula ela pode ser quebrada por dois tipos de mecanismo, tá? o trauma direto ou o trauma indireto. Os traumas diretos que são os mais comuns eles podem ser divididos em baixo grau ou alto grau de energia? Tá? Por exemplo, um paciente tropeça e cai no chão, ou ele tem um, um, um trauma direto, é direcionado, uma barra de ferro, alguma coisa, direto na clavícula. Isso é um, um trauma de baixo grau. tá? Um trauma de alta energia tá? seria aqui, a gente vendo o, o piloto de moto velocidade a 200 por hora caindo de moto isso vai fazer uma não só uma fratura de clavícula mas outras lesões associadas e isso é pior o prognóstico porque a energia do trauma é muito grande nós temos aqui um outro exemplo de um adolescente andando de skate por isso o pico de idade abaixo dos 25 em homem olhem com consequências pulando a escada cai e vai com o ombro direto no chão isso é considerado até um trauma de baixo grau. Isso provavelmente vai fazer uma um, fez uma lesão de clavícula, tá? Os acidentes automobilísticos, principalmente a, a queda de motocicleta, o motoboy são os que mais dão entrada nos pronto atendimentos com fratura de clavícula. Bom, nós vamos lá, o paciente chegou no, pronto, no seu pronto socorro e ele vai e você vai fazer o atendimento dele. Ele tem algumas queixas e ele vai queixar para você que ele teve a, o histórico a, a, a história do trauma ele teve uma dor ele está no momento com uma dor local tá muito aguda muito forte essa dor pode estar associado a crepitações quando ele tenta fazer algum movimento do ombro tá isso é visivelmente quando você vai fazer a inspeção desse paciente você e, e a palpação você nota um, uma deformidade tá que a gente consegue ver você vai ver hematomas, equimoses, escoriações, isso vai depender muito do mecanismo do trauma dele, tá? E você pode ver ter associação também de uma eminência de exposição óssea. O osso não saiu para fora da pele, não é uma fratura exposta, mas você vê que quase dá para definir o aspecto do osso, que ele tá muito subcutâneo, ele tá muito na pele, tá? E o paciente então, com um quadro desse de dor, deformidade, hematoma, histórico que caiu de moto, todo ralado, o que, que você pensa? Bom, preciso fazer o um diagnóstico. Provavelmente ele fez uma fratura. Pode ser uma fratura de clavícula, pode ter alguma outra fratura associada. Então, como que eu vou fazer esse diagnóstico dele? Bom, eu passo para os exames de imagem. Então, eu vou chegar para esse paciente e falar: olha, você tem uma suspeita de uma fratura nessa, na região do ombro, que é composta por. É, várias estruturas e eu preciso fazer uma avaliação de uma forma geral do teu ombro. então em 1998 proposto por, por um grupo de ortopedistas da Santa Casa de São Paulo, eles criaram um protocolo de a série trauma do ombro onde em três incidências que a gente faz do ombro praticamente dá para avaliar quase todos os tipos de fratura dessa região. Então como que é essa série trauma tá? Nós vamos ter três tipos de incidência. A gente vai fazer uma incidência em AP, que é antero-posterior verdadeiro do ombro. Então, a gente vai fazer um raio-X de frente desse ombro. Tá joia? Depois, nós vamos fazer um raio-X em perfil escapular, o paciente de lado, tá? Para a gente tentar avaliar o corpo da escápula como todo. Aqui nessa imagem, a gente consegue ver o corpo da escápula. A gente vê a clavícula, vê o húmero, a articulação acromoclavicular. Depois, posteriormente, a gente consegue fazer o perfil axilar. É um pouquinho mais complicado, o paciente tem que levar o braço, às vezes ele está com dor, a fratura, ele tem um pouco de dificuldade, mas na grande maioria das vezes a gente consegue realizar. Então esse a gente consegue ver o colo da escápula, tá? Da articulação plenumeral, a gente consegue ver aqui ó, o acrômio, a articulação acrômio clavicular, o texto lateral da clavícula, entre o húmero entre outras estruturas, tá? Bom, então eu fiz a série trauma, identifiquei que esse paciente tem uma fratura de clavícula. Bom, agora eu preciso fazer uma avaliação melhor da própria clavícula. Existem incidências para avaliar a clavícula em si? Sim, nós temos a, o raio-x de clavícula, tá? Ele pode ser tanto em ântero posterior, como ele pode ser em zanca ou uma inclinação, que a gente chama de cranial que é de baixo para cima de 20 graus de angulação a gente consegue fazer uma avaliação melhor dessa clavícula então no AP da clavícula eu vejo aqui quase a tá? articulação externo clavicular o corpo da clavícula todo essa eminência óssea que é a localização da inserção dos ligamentos é, cora claviculares tá articulação acronoclavicular o corpo aqui do acrômio, o coracoide, um pouco da, do corpo da escápula e do úmero, tá? Mas notem que dá para ver bem a extensão quase completa da clavícula, tá? Quando eu faço o, o raio X em zanca, eu consigo avaliar melhor as estruturas inferiores da clavícula, a parte mais de baixo da clavícula, e coloco ela num ângulo onde eu consigo, eu consigo avaliar se ela houve deslocamento até dessa articulação acrômico-clavicular, Superior às vezes os ligamentos não tem fratura, mas o ligamento ele rompe, tá? E a clavícula ela tem uma luxação, uma superiorização dessa articulação e sugerindo uma lesão dos ligamentos aqui, tá? Coroclaviculares ou acrômio tá joia? Bom, é... quando eu quero avaliar especialmente a articulação acrômio clavicular, mesma coisa, eu vou pedir um raio-x acrômio clavicular da articulação. Ele pode vir em um AP ou ele pode vir em uma incidência de zanca, com essa inclinação de 20 graus. Isso eu consigo avaliar bem a articulação e esse terço lateral da clavícula, junto com o acrônimo. Bom, então a gente fez a série trauma, identificou a lesão de clavícula, pediu o raio-x de clavícula específico, tá? com isso em si, basicamente a gente consegue definir. Se houve a fratura de clavícula, que tipo de fratura de clavícula é, qual a localização dela, baseado até no raio-x, a gente já consegue fazer a classificação desse tipo de, de, de fratura e já ter uma conduta, uma perspectiva do que vai ter de prognóstico e de conduta daí para frente. Porém, existe algum outro exame que a gente pode fazer para avaliar melhor? Sim, não necessariamente a clavícula, mas quando a gente tem um trauma de alta energia o um exemplo ali um corredor de moto velocidade caia dos ônibus por hora vai direto com o ombro no chão mesmo com todas as proteções que eles têm que eles andam a energia do trauma é muito alta então provavelmente não vai ocorrer somente uma fratura de clavícula vai ocorrer fratura de todo esse complexo suspensório aqui então você pede tomografia tomografia é um exame que dá para solicitar nesses pacientes sim, Nesses casos onde os pacientes têm uma fratura com alta energia com suspeita de mais fraturas além da clavícula, a gente solicita a tomografia junto. Então aqui, ó, nessa imagem, o paciente com uma fratura, tá, do úmero proximal, da região proximal do úmero. Nessa outra imagem aqui, a gente vê uma fratura do corpo da escápula, tá? E aqui a gente vê um raio-x somente mostrando uma fratura do terço lateral da clavícula. Tá? e esse paciente apresentava esses outros tipos de fratura. Então tem que ter cuidado, tá. Outra incidência que a gente faz também é, para avaliar, no caso da tomografia é tentar avaliar a tomografia a, a clavícula como um corpo todo, que às vezes o raio X ele limita a visualização de suspeitas de fratura da parte medial da clavícula. Então aqui ó, uma fratura da região medial né, da perto da articulação externo-clavicular, muito raro, mas nesse caso associado ao que eu falei para vocês, uma luxação. Você perde a congruência do acrômio com a clavícula, a clavícula, o terço lateral sofre uma superiorização. Isso daqui é uma, é uma so, somente luxação. Tá? E aqui a parte da fratura do terço medial. A gente pede também, por exemplo, o um paciente com trauma, é, um acidente automobilístico, tá, é, de carro principalmente, ele não está de cinto de segurança, ele vai com tórax direto no no volante, tá? Então ele pode fazer uma fratura de clavícula e associado e muito grave quando associado também as fraturas de clavi... as, fratu... as fraturas de costela, tá? Então um paciente desse precisa fazer uma tomografia do tórax associada, tá? Uma hemotórax, um pneumotórax, alguma coisa que é muito mais importante do que a princípio a fratura em si, tá? Bom. Depois que a gente fez a, essa avaliação toda, a gente identificou a fratura, o local da fratura. Agora a gente precisa classificar essas fraturas. Por que, que a classificação na ortopedia ela é muito importante? É, a classificação ela vai definir, tá? Tanto prognóstico como conduta. Então, quanto piores forem a, a, as fraturas, piores vão ser as classificações, a, a, a subclassificação dela, tá? E baseado na, na classificação, a gente já consegue também definir a conduta, que tipo de tratamento que a gente vai tomar para esse paciente. A ortopedia ama uma classificação. Se vocês forem pegar os epônimos de classificação de fraturas de clavícula, nós vamos ter a classificação de Alma, de Nia, classificação AO, classificação de Craig, classificação de Robson e por aí vai porém a, é, o que eu vejo na literatura hoje é o que abrange com mais qualidade são duas classificações a classificação de Robson, tá que eu vou falar aqui para vocês e posteriormente a classificação de Craig eu não vou adentrar a cada subtipo da classificação que isso é mais para residente de ortopedia e não para o intuito acadêmico em si mas vocês têm vocês têm que ter uma noção do que é o seguinte a classificação de Robson, ela vai definir em três tipos. tá? O tipo 1, que é o mais raro, com menos incidência, que é a, a fratura da região medial. O tipo 2. Oh, desculpa. Tá, tá certo. A fratura do terço medial da clavícula. O tipo 2, que é a fratura do corpo da região me, do meio da clavícula, tá? do terço médio. E o tipo 3, que são as fraturas dos terços distais, dos terços laterais da clavícula. Aqui a classificação já traz a incidência. 69% das fraturas, na grande maioria, são as mais comuns, são as que têm mais deslocamento, mais comunição. tá? E as do tipo 3, que são as laterais, são as segundas mais comuns, variando de 21 a 28%. Tá? Depois essa subclassificação, ela vai vir em A e B. A subclassificação A são as fraturas sem desvio. Tá? A gente nota aqui nesse, nessa imagem que você quebrou, mas você não teve deslocamento, distanciamento entre uma parte da fratura e a outra. Tá? E cada subtipo em cada, em cada área é, e região. Tá? É, tanto as não deslocadas, que são as A, e as B também nas mesmas regiões, só que as deslocadas, ela... Houve um deslocamento, perda do contato de um fragmento osso com o, do, de uma parte óssea com a outra. Então, esse deslocamento você vê que ela tem um prognóstico pior. Tá? Basicamente, as fraturas não deslocadas, seja ela medial, lateral, distal, quando você não tem é, uma perda da instabilidade da, da, da articulação adjacente. Essas fraturas são tratadas de forma geralmente conservadora, não cirúrgica. E as fraturas desviadas, na grande maioria, são tratadas de forma cirúrgica. Existem as indicações para os tipos de tratamento tá, cirúrgico, eu vou falar mais para frente. Tá? Bom, a outra classificação, como eu falei anteriormente, é a classificação de Craig. Ela dá um foco maior. Na parte lateral da clavícula, porque ela foca mais a parte da a região ligamentar. Então, a classificação de Craig também, igual a de Hobbs, ela divide o grupo 1 do terço médio, o grupo 2 já é do terço distal, lateral à clavícula, e o grupo 3 da parte medial, do meio da clavícula. tá? É... Bom, é... aqui na, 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 nas classificações do grupo 2, ela dá uma melhor explicação da, da parte lateral. Aqui a gente consegue ver no tipo 1 que você tem uma fratura, tá? Ela é lateral aos ligamentos coracoclaviculares, tá? E ela não tá desviada, tá? Já ela tem um desvio mínimo de deslocamento aqui. As do tipo 2, elas vão ter um grande deslocamento e elas vão estar tá medial para o centro do corpo, tá? Da, da clavícula. Notem que o ligamento ficou no terço lateral e a parte medial deslocou, ela desloca bastante superiormente. Tá? Então tem um deslocamento muito grande esse tipo de fratura. O tipo 2B é aquela onde você tem uma fratura no meio dos ligamentos. O ligamento conóide rompeu, o ligamento trapezoide ficou inteiro, essas fraturas também vão ter um prognóstico pior do que a outra, elas vão ter um grande deslocamento. Tá? A classificação do tipo 3 é aquela que os ligamentos estão inteiros, mas você tem uma fratura da superfície da articulação. que A superfície da articulação, apesar da fratura não ser muito grande, ela tem um prognóstico muito ruim, porque pode evoluir para a artrose no futuro, se não tiver uma congruência muito boa do, do, dos dois componentes da fratura. tá Bom, as fraturas do tipo 4 são as fraturas em criança, são as fraturas onde a gente tem a, a, o deslocamento da física de crescimento, a criança. Nas extremidades dos ossos, elas vão ter as fis de crescimento, onde o corpo cresce. Essa é uma região de fragilidade. E quando você tem um trauma nessa região, essa região pode ter um deslocamento dessa fisi de crescimento, que tem um prognóstico muito ruim, que pode atrapalhar o crescimento da criança. E temos a última, com pior prognóstico, onde você tem uma fratura multifragmentada associada à lesão dos ligamentos. Você tem lateral, você tem medial, você tem é, interligamentar associado também. Tá? Bom, e tratamento? Tá? A gente já identificou esse paciente, identificou que tipo de fratura, localização, classificamos é, essa fratura e agora nós vamos para a parte de tratamento. Então, basicamente, todas as fraturas que têm não deslocamento, que não se deslocaram, quebraram, mas se manteram próximo um fragmento do outro. A grande maioria dessas fraturas, se não todas, são de tratamento conservador ou, ou não cirúrgico, você não há necessidade de operar. Para vocês terem uma ideia, antes da década de 60, quase todos os casos eram tratados de forma conservadora, não cirúrgica. E os trabalhos da época mostravam que a incidência de complicações tá, dessas fraturas tratadas de forma conservadora era muito baixa, em torno de 1%, coisa que é o que, se, que a gente não se vê hoje em dia. Então, assim, como que eu posso tratar essas fraturas? Elas podem ser tratadas com somente imobilização. Antigamente, olha como que era tratado. Isso daqui é, é um oito gessado. Você fazia a posteriorização do ombro desse paciente por uma tentativa de redução dos fragmentos da fratura, tá? E aí você engessava a pessoa dessa forma complicado. Você imagina uma pessoa com um gesso desse, não consegue, é muito desconfortável, incomoda, coça a posição, te causa um pouco de falta de ar. É... O paciente não tem uma aderência muito grande ao tratamento. Duas, três semanas depois, ele está louco para tirar isso daqui e a clavícula ainda não, não não cicatrizou, não consolidou. Outra imobilização que se usava antigamente era pior ainda, o velpô gessado. Então, você engessava Quase que o tórax do cara, o ombro do, e o membro do, da pessoa toda. Imagina você ficar em torno de três a seis semanas com a imobilização dessa daqui. E por que de três a seis semanas? Bom, a fratura de clavícula, quando você opta pelo tratamento conservador, uma fratura em si, dependendo da sua localização, ela pode cicatrizar ou consolidar, como a gente fala, de três a seis semanas. Então, ela pode demorar até um mês e meio, às vezes chegando, dependendo da idade e localização, até dois meses para consolidar. Imagina dois meses, um mês e meio, dois meses com a imobilização dessa daqui. Deus me livre. Era muito complicado, mas era o que se fazia muito antigamente, até pouco tempo atrás, para dizer a verdade. Hoje em dia a gente percebe que o tratamento conservador de algumas fraturas, principalmente as fraturas desviadas, que tem um grande desvio, elas têm um alto índice de consolidação viciosa ou pseudartrose. O que, que é cons... consolidação viciosa? É quando o fragmento ele está tendo mobilidade no foco da fratura, ele não consegue ficar estável e o corpo vai cada vez mais criando um calo ósseo muito grande para tentar equilibrar e parar de mexer e colar isso. Isso forma umas deformidades muito grandes na clavícula. E a pseudoartrose? A pseudoartrose é quando, depois de seis meses a nove meses em diante, o paciente ainda não colou aquela fratura, ele continua com o movimento no foco daquela fratura, da fratura, ele continua com dor naquela localização, e aquilo está como se fosse formando, na verdade, um anel-articulação uma região que está querendo criar uma nova articulação porque não colou aqueles fragmentos no meio. tá Então, isso são complicações. Inerente do tratamento conservador, do tratamento não cirúrgico das fraturas de clavícula. Bom, hoje em dia, o que se faz? Olha aqui nessa imagem, dá para mostrar para vocês? Então, um paciente jovem teve uma fratura não desviada, apesar dela ter esse ângulo superior aqui, o contato ósseo de um fragmento com o outro é muito grande, você tem pouquíssimo desvio. Quatro semanas depois. Tá? A fratura consolidada, então o osso inteiro. Tá? e Isso dá certo, isso funciona muito. O tratamento conservador, geralmente, na, nesse tipo de fratura, a, a escolha é, é muito acertada, evolui muito bem. E o paciente, como que você faz para ele aderir a esse tratamento? Você passa uma boa orientação para esse paciente em relação a movimentos: o que ele pode, o que ele não pode fazer durante o dia, a noite, tudo, na hora do banho, trocar de roupa, as atividades, tá? Você imobiliza ele com uma tipóia americana, tá, jóia, ou essa cinta em oito, tá? Não é o gesso, faz o mesmo efeito do gesso. A parte boa dessas imobilizações é que o paciente pode tirar para tomar banho. Você orienta ele, olha, deixa o braço grudado no corpo, tenta evitar o máximo de movimento que você puder. Você tira a tipóia, vai para debaixo do chuveiro, toma banho, tá? Se limpa, faz todas as necessidades, tudo que você precisa. Isso não causa um inconveniente do gesso, tá? E vai muito bem. Nas fraturas sem desvio, é só colocar um antipó e orientar que o paciente cola, cola rapidinho, tá? Bom, em relação ao tratamento cirúrgico, o tratamento cirúrgico, existe uma preconização que é o que na literatura ortopédica coloca como os critérios relativos e critérios absolutos para você indicar uma fratura de clavícula, independente da parte da, da classificação. Então, quais seriam as indicações? Olha, quando aparecer isso, necessariamente ele tem que fazer uma cirurgia. Quando a fratura de clavícula ela tem um encurtamento maior do que 2 centímetros, aqui a gente vê na, nessa imagem que o encurtamento é muito grande, um osso subiu sobre o outro, encurtou. Esse encurtamento vai levar a sequelas funcionais e movimentos mais para frente, então você tem que evitar, tá? Lógico as fraturas expostas, você teve uma fratura e teve segmento de osso para fora da pele Essa é uma fratura que você tem que tratar de forma cirúrgica fraturas com eminência de sair na pele basicamente é quase uma fratura exposta ela não vai ter a complicação do risco de infecção porque o osso não saiu para fora tá mas é uma questão é pouca coisa ou qualquer coisa de movimento esse osso sai porque ele está na eminência tá? ele está bem na pele quase saindo. Quando você tem lesões vasculares ou neurológicas, você teve uma fratura de clavícula, essa fratura de clavícula fez uma lesão da artéria subclávia, isso é uma emergência. Quando você teve uma fratura de clavícula com associada a uma lesão do plexo braquial, isso é uma emergência. Então você precisa tratar, você precisa estabilizar essa fratura, tá, para fazer o tratamento subsequente das outras lesões. É, quando você tem fraturas patológicas, fraturas associadas a tumores, tá? São fraturas que você precisa estabilizar. E quando você tem uma dissociação escápulo torácico isso é muito raro, isso é difícil de entendimento para vocês, mas basicamente quando o corpo da escápula, ele perde a aderência no tórax, ele levanta. Então, a... e associado a isso, a escápula está solta e você tem associado uma fratura de clavícula. Você tem que estabilizar uma das duas coisas, ou a escápula de volta no tórax, ou a clavícula, é mais fácil você fazer a, a, o tratamento cirúrgico e estabilizar a clavícula, tá? Bom, existem outras indicações, são as indicações relativas, tá? Essas indicações relativas seria um deslocamento maior do que 2 centímetros, tá? É, depende muito. Se você tem um deslocamento, essa fratura vai ser difícil de você estabilizar, ela vai ter movimento, o paciente vai ter dor. Às vezes é difícil a adesão desse paciente é, em relação a, ao tratamento, porque, por exemplo, aqui nessa imagem, ela tem mais de 2 centímetros, mas se ela tivesse menos de 2 centímetros, mas ela, com uma superiorização muito grande, cria uma deformidade grande. O paciente, às vezes, não aceita. É, quando você tem uma desordem neurológica, ah, um paciente que, te, que teve uma fratura por uma queda, por uma crise convulsiva, faz tratamento de Parkinson, outras doenças, é conveniente você... Tratar você, estabilizar essa clavícula, é, traumas múltiplos ou paciente politraumatizado, fratura do braço, fratura da perna, fratura da clavícula associada, você tem que estabilizar essas fraturas para esse paciente, tá? Previsão de repouso prolongado, mesma coisa do, do, do politrauma, você tem que estabilizar esse paciente, porque ele vai ficar camado ele vai ficar parado um período muito grande. Essa fratura solta, apesar da fratura de clavícula não dar muita incidência de tromboembolismo, o que mais dá são fraturas de ossos longos, o fêmur a tíbia, o úmero, a bacia, mas assim, é, é, você precisa é, estabilizar essa fratura para ser o manejo desse paciente ser mais fácil, ombro flutuante o que é um ombro flutuante vamos supor você tem uma perda do suspensório do ombro você tem uma fratura do acrômio associada a uma fratura da clavícula ou uma fratura da escápula associada a uma fratura da clavícula o ombro está solto o suspensório do ombro está solto você precisa estabilizar uma das, uma das partes desse suspensório geralmente a fratura da clavícula ela é mais fácil de você estabilizar por isso você opta por esse tratamento tá as fraturas bilaterais. Vamos supor, tem então, um paciente que caiu de moto bateu os dois ombros. Um lado da fratura está sem desvio, o outro lado da fratura está completamente desviada. É... Ah, você indica a cirurgia para o lado totalmente desviado. Melhor é você fazer os dois lados, porque você estabiliza. Porque você pode estabilizar o lado desviado, deixa o outro lado só na imobilização, de repente o paciente. Uma semana, cinco dias depois da cirurgia, faz algum movimento brusco, brusco e desestabiliza a fratura. Vai ele para o centro cirúrgico operar novamente. entendeu? Então, às vezes, é melhor você estabilizar logo as duas clavículas e resolver o problema. Tá? É, as fraturas de tá? razão estética, como eu falei, pega um paciente que tem uma fratura dessa daqui. Pelo raio-x, vocês não vão conseguir entender isso, mas no final, no caso clínico, eu vou mostrar para vocês. Faz uma deformidade gigante. Fica aquele osso levantado. Então o cara olha, a pessoa olha, o paciente olha aquilo e fala: Não, não quero ficar com isso desse jeito, não. Não, mas se você não operar, se você ficar com o braço na tipóia, cola? Cola, vai demorar, pode colar, pode fazer uma deformidade um pouco maior ainda por causa da consolidação. E ele: Não, não quero isso, não aceito isso, eu queria que minha clavícula voltasse para o lugar igual era antes. Então, essas razões estéticas também, principalmente mulher, muito magrinha, com a clavícula muito subcutânea, fácil de visualização, elas preferem também um tratamento cirúrgico nesse lado para evitar essa alteração estética. Bom, é... hoje em dia, a nossa literatura tenta preconizar também o terço lateral da clavícula como indicações primárias e indicações secundárias mas as indicações absolutas e relativas que eu acabei de explicar para vocês, ela serve tanto para lateral, medial, como para o terço médio, tá? Como a segundo tipo de clavícula, a, maior, a segunda maior incidência são os terços laterais. Eles tentaram montar esses termos também de ah, indicação primária, indicação secundária de você fazer um tratamento associado da fratura do terço lateral da clavícula, que seria um comprometimento do envelope de partes moles, tá? Seriam um comprometimento lateral do complexo suspensório do ombro, pacientes jovens, ativos, é, com uma perspectiva de, é, de retorno rápido às atividades, seja ela laboral ou, ou esportivas. Tá? E as fraturas com as indicações secundárias, quando você não tem uma consolidação ou não união, a pseudartrose, quando você tem uma artrose ou uma artrite associada à articulação acromoclavicular. Ou um paciente continua com sintomas persistentes de dor, limitação pela dor, deslocamento, não consolidação, você opta por fazer um tratamento cirúrgico. Mas para vocês terem uma noção nessas imagens que eu coloquei aqui, essa é uma fratura daquela igual eu mostrei na classificação. Os ligamentos estão íntegros, tá? E a parte medial da clavícula, a parte um pouco mais medial aqui da clavícula, ela levantou, ela teve uma lateralização, uma superiorização. Muito grande, isso cria uma deformidade. E olha essas espículas, ósseas, essa pontinha do osso. Isso daqui está quase saindo na pele. O paciente com a fratura dessa daqui, tá? se você colocar na tipóia e tentar um tratamento conservador, provavelmente vai colar. Tem uma chance muito grande de não colar, fazer uma pseudatrose, uma consolidação viciosa, mas pode colar. Mas com a deformidade dessa daqui, é melhor você operar, estabilizar a clavícula. Esse paciente vai ter um retorno mais precoce às atividades, não vai ter deformidade no ombro. O tratamento em relação à dor de pós-operatório e mobilidade precoce é muito mais alto. Tá? Outros pacientes, ó, essa é uma paciente minha. Essa é uma paciente idosa. Tá? Caiu, como eu falei para vocês, a parte lateral no paciente idoso, ela quebra mais. Essa, essa fratura aqui, só por essa parte de cima ela tem uma artrose a clavicular associada já tinha dor nessa região tá chegou comigo a gente tentou eu coloquei eu não indiquei tratamento cirúrgico direto tá a gente tentou um tratamento conservador depois de um período de três semanas ela continuava com dor muita dor mobilidade o foco não mostrava sinal de consolidação estava tendo instabilidade porque os ligamentos estão aderidos nesses fragmentos aqui embaixo aqui em cima solto, então aí eu optei para um tratamento cirúrgico e a evolução foi muito melhor. Bom, o que, que a gente tem hoje de tendência, tá? Antigamente se tratava muito fratura, ah, fratura de clavícula, coloca um gesso, coloca uma tipóia, não precisa operar, a cola, isso resolve. Você vai ver os ortopedistas mais antigo, eles vão ter esse conceito, tá? Desde que não... geralmente os especialistas não, mas o paciente, o ortopedista de pronto socorro, você chega com uma fratura de clavícula sem muito desvio. Você não tem uma individualização do paciente ou da própria fratura, porque se você colocar uma tipóia, vai colar. Então, coloca a tipóia, três, quatro semanas, volta aqui, a gente reavalia, mostrou o sinal de consolidação, vamos fazer a reabilitação. Bom, o que, que mostra a literatura, a literatura hoje em dia? Qual que é a nossa tendência? Olha, esse é um trabalho feito no, no Centro de Traumatologia do Esporte, da Unifesp, em São Paulo. Tá? eles avaliaram avaliar 25 atletas com fratura de, claví de clavícula do terço médio, né, na classificação de Robson B1 ou B2, né, e mostraram que quando a gente opera os atletas, eles vão ter, tá, é, um, um resultado funcional mais satisfatório, tá, e um retorno precoce aos esportes. Então, o atleta de elite, o atleta profissional, até o recreacional que o, o esporte para ele é muito importante. Ele chega com a fratura até sem muito desvio, tá? É, mas ele precisa de uma mobilidade precoce daquele ombro, daquela clavícula, ele precisa retornar aos treinos. Então, você faz uma opção de tratamento cirúrgico, você abre, coloca uma placa, um aço qual que seja a opção que a gente vai fazer de tratamento, e ele. Duas, três semanas já está movimentando o braço, a dor já melhorou. E com quatro semanas, geralmente, ele já está fazendo uma reabilitação rápida, acelerada, para voltar aos treinos o quanto antes possível. Então, uma fratura de clavícula desviada em um paciente atleta, principalmente de elite, a priori, o tratamento cirúrgico se mostra melhor, tá? com a evolução mais rápida, o retorno mais precoce às atividades. Oh, esse é um trabalho, é uma meta-análise, né? um trabalho de alta evidência, uma revista boa, é tá? um trabalho de 2018, onde eles avaliaram 311 artigos. Todos os pacientes tinham mais de 16 anos de idade, eles pegaram todos os artigos que eles encontraram até setembro de 2017. Fizeram uma hiperseleção com os critérios e, e selecionaram nove estudos. Desses nove estudos, eles, eles avaliaram a taxa de consolidação, o resultado funcional e a dor. E qual foi a conclusão do trabalho? Eles mostraram que houve uma redução significativa né, de não consolidação e resultados funcionais precoces muito favoráveis associado ao tratamento cirúrgico, no caso uma redução aberta com fixação, tá? Principalmente a placa que, que é o que mais teve nesse artigo, tá? É, os resultados tardios, se eu comparar um paciente que que operou com um paciente que não operou a curto prazo seria até quatro meses mais ou menos é, o paciente que operou ele se beneficia mais depois de seis meses oito meses em diante o paciente que operou e o paciente que não operou o resultado funcional dos dois são muito semelhantes tá então por isso da individualização de você saber escolher bem o paciente que você vai operar mas a curto prazo a, os tratamentos cirúrgicos são melhores tá esse outro trabalho também uma meta-análise numa revista de alto impacto na, na área da gente de, de ortopedia tá fizeram a mesma coisa na seleção de 356 artigos selecionaram 20 20 estudos tiveram no total mais de 1.720 pacientes e eles encontraram que a, a meta-análise foi de alto impacto de qualidade e que mostrou que o tratamento cirúrgico das fraturas de clavícula, de clavícula resulta em menos não consolidação tá joia e um retorno mais precoce ao trabalho, em comparado com as pessoas que não operaram. Tá? Tem esse outro trabalho também que, que é bem legal, que ele fez uma avaliação também, outra meta-análise, tá? que fez uma avaliação é, em relação à função, satisfação e a parte cosmética ou estética do paciente. Tá? O, o trabalho também mostrou que o resultado cirúrgico com placa, nesse caso... Produziu uma melhor eficácia em relação ao tratamento conservador, tá? E que as perspectivas de cura e aparência da deformidade da parte estética foram bem mais satisfatórias nos pacientes que operaram. Bom, e que tipo de cirurgias a gente tem? Quais são os, os materiais? O que, que a gente pode fazer quando a gente opta por um tratamento cirúrgico da fratura de clavícula, tá? Aqui nessa região a gente tem uma fratura. Ó, oh, uma fratura, desculpa. A gente tem uma placa de reconstrução, que é uma placa que a gente consegue modelar. A gente vai entortando ela de uma maneira até grosseira, para ela modelar o formato da clavícula. E a gente coloca na região geralmente superior da clavícula e faz a fixação com parafusos. Aqui vocês podem ver nessa imagem inferior. Nós temos hoje uns materiais mais avançados, que são placas de materiais de liga leve, aonde você tem um bloqueio do parafuso tanto no osso como na placa, elas vão ter um perfil mais baixo e elas já vêm pré-moldadas, elas já vêm com o formato pré-moldado da clavícula. Essas placas é, por elas terem um perfil muito baixo, e geralmente por elas serem de titânio, ela o pessoal, ah, ela pita no, no no detector de metal? Não ela você cria uma elevação muito grande na pele para quem tem uma clavícula muito subcutânea, o perfil mais baixo dela ajuda a ter esse aumento de volume e ela já encaixa perfeitamente, você reduz os fragmentos, ela já encaixa em cima de uma maneira mais fácil de você fazer a fixação, tá? Aqui é um exemplo, tá? A gente pode fazer fixação da clavícula tanto da colocando placa na região anterior, na região diafisária, ou o meio da clavícula, na região medial, muito rara, Tá? E essas plaquinhas, essas duas aqui, são quando tem a fratura mais do terço lateral. Essa daqui, ó, o paciente teve uma fratura nessa região. Essa fratura aqui ela da tomografia daquela senhora que eu mostrei para vocês. Ó. Então, a gente reduziu, fixou com a placa e os parafusos. Tá? Bom, outro material que a gente pode utilizar nas fixações de, de, de fratura de clavícula são as hastes, as hastes intramedulares. A gente vai pegar um, uma haste de metal, tá? geralmente flexível, na grande maioria das vezes de titânio. Tá? Então, a gente faz uma incisão, pelo menos o tipo de técnica que eu uso mais ultima, é, ultimamente, é uma incisão medial, na região medial da clavícula. Faz uma incisão pequenininha, 2 centímetros. Faz um, uma perfuração óssea para você acessar o famoso tutano, a medula óssea, o meio da clavícula. tá? Passa o fio de medial para lateral e a gente vê aqui na imagem ela serve como um tutor ela vai deixar a clavícula alinhada então ela não está encurtada ela não está superiorizada e você dá uma estabilidade relativa para ela essa estabilidade vai fazer com que o seu corpo acelere o processo de cicatrização e consolidação dessa região tá é, nós temos o terceiro tipo que são as nas fraturas expostas né você tem osso para fora você tem elas são altamente contaminadas então a gente opta pelo o tratamento em colocar os fixadores externos, tá? Então coloca os chãs, os fios para fora, estabiliza ela com tutor é, extracorpóreo. Muito raro. Basicamente eu mesmo na, na minha parte prática nunca usei até hoje um fixador na clavícula. Bom, e, em relação que, ela, que que a literatura traz para a gente em relação, o que, que eu vou usar? Já optei por um tratamento cirúrgico. O que que é melhor, uma placa ou uma haste? quando que eu vou usar uma, quando que eu vou usar outra. Então, assim, essa daqui é um, um, uma outra meta-análise que eu separei para a gente, tá? onde eles avaliaram, né, a seleção dos estudos chegou a 479 pacientes com placa, 559 pacientes tratados com a haste. Eles avaliaram o tempo de cirurgia, o tamanho da incisão e o tempo que demorou para colar e se teve complicações. Qual que foi o resultado? O resultado mostrou que a haste foi mais vantajoso do que a placa. Mas por quê? Porque o tamanho da incisão da haste é pequena. O tempo de cirurgia, geralmente, para você fazer uma cirurgia, uma fratura, você reduzir ali, passar uma haste intramedular, é mais rápida. O tempo de consolidação da clavícula com placa e da haste basicamente é muito semelhante. Os dois, a placa, às vezes até é mais rápido, mas isso não importa. O que importou mais nesse trabalho foi que o índice de complicações, não consolidação, é, perda de material, quantidade de infecção estava mais relacionado às placas. Tá. Então a placa ela não saiu tão tão vantajoso porque ela teve um índice alto de complicação. Doutor, então, desculpa te, te interromper. É porque alguém mexeu aí saiu a apresentação. Então por gentileza o senhor poderia colocar Oh, Mais uma vez, a, a, a tela de apresentação. Desculpa te interromper. Tá, saiu. Tá aqui? Entrou? Pior que eu tô vendo ela aqui. Você tá vendo? Tá. É, para mim, mim tá aparecendo aqui também, no, no celular que tá aberto aqui. Tá, só um segundo então, doutor, tá, porque eu... O celular vou... tá aparecendo aqui para mim. Só um segundo. É, porque alguém colocou para apresentar, infelizmente. E saiu. Ó, no, no meu controle aqui no, no celular aqui que eu tô olhando aqui, a minha tela tá aparecendo. O mouse mexendo tudo. Peraí. Me desculpa, doutor, mas é porque alguém mexeu aí. Ah, não, não tem problema não, já tá no finalzinho. Já. Tá. Eu vou ter que tirar essa pessoa que fez isso. Desculpa, pessoal. Pronto, doutor. O senhor pode tirar e colocar de novo a apresentação, por gentileza? Porque senão não vai dar certo aqui, eu não vou conseguir colocar a imagem do senhor. Espera aí, deixa eu ver aqui. É, onde que eu saio aqui? Aqui embaixo. À direita, coloca apresentar agora. É, então, mas não saiu. Tira e coloca de novo, por favor. Retomar a apresentação, deixa eu ver aqui. Isso, pode ser que seja isso. Retomar a apresentação. Isso, pode perfeito. Já, já estamos vendo a tela do senhor de novo, é só projetar de novo. Obrigado. Tá, deixa Desculpa ver. a todos que estão nos assistindo aí, alguém acabou mexendo. Tá. tá tudo ok? Pode voltar? Perfeito, doutor. Voltamos, tá tudo certo. Bom, voltando na, na discussão entre usar placa e haste. É, essa é uma revista de alto impacto para gente na ortopedia, principalmente para mim na área de especialista é, de ombro e cotovelo. tá? Essa também é outra meta-análise, avaliaram, selecionaram 266 artigos sobre o assunto, nove estudos selecionados com os, com os critérios. Tá? E é legal esse, esse trabalho porque ele mostrou que ele fez uma avaliação direta, o resultado do tratamento do paciente com placa versus. É a haste versus o tratamento não cirúrgico tá? das fraturas do terço médio da clavícula. Então, ele chegou à conclusão tá? que a haste ela é melhor do que a placa e a placa é melhor do que o tratamento conservador, tratamento não cirúrgico. Levando em consideração que a haste ela foi melhor porque ela teve menos complicações e a placa mostrou resultado funcional a curto prazo. O que, que isso significa? Se você reduzir a fratura, colocar uma placa é, com os parafusos é, perfeitos e ela ficar bem estabilizada, esse paciente ele pode mexer o ombro, independente de ter colado a fratura, porque ela está bem estável. Então, esse paciente geralmente ele tem um retorno precoce às atividades, principalmente atleta, principalmente atleta de contato, jogador de, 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 de esporte de contato, futebol americano, futebol profissional. É, automobilismo, motocross, outras coisas todas. Esse paciente, ele chega. Então, um atleta profissional, você vai chegar e, e um esporte de contato, lutador de jiu-jitsu, faz uma fratura de clavícula. Tá? As duas fraturas você opta pelo tratamento cirúrgico. Por quê? Porque ele é um atleta, precisa de um retorno precoce. Nesse atleta, você vai fazer o que? Uma haste ou uma placa? Bom, do meu entender, eu prefiro fazer uma placa. Por quê? Eu vou reduzir os fragmentos de uma forma perfeita, vou fixar de uma forma perfeita, dar uma estabilidade, uma rigidez biomecânica melhor. Lembra lá na, na biomecânica que eu mostrei para vocês anteriormente? Então, a clavícula, ela vai para cima, ela vai para baixo, ela vai para frente, ela vai para trás e ela gira no seu próprio eixo. Quando você bota uma placa com parafuso e estabiliza isso, ela consegue fazer os mesmos movimentos. Ela vai para frente, para trás, para todos os lados, girando no eixo. Ela não colou ainda, mas ela está estabilizada. Então, nesse paciente, eu prefiro optar por esse tratamento, mesmo sabendo que o índice de complicações, infecções e outras lesões são mais altos. Mas eu estou visando individualizar o paciente. Esse certo paciente, eu preciso que ele fique bom mais rápido. Então, eu prefiro uma placa. Nos pacientes que eu prefiro fazer um tratamento cirúrgico, mas que não tem uma pressa tão grande, Tá? De retornar aos treinos, atividade ou profissão, eu posso optar por uma haste. Vamos dar um exemplo: uma menina, 25 anos, caiu de patins brincando no fim de semana. Tá? É Trabalho dela administrativo, nada esportivo, nada, mas fez uma deformidade muito grande na clavícula. Então, eu vou optar pelo tratamento cirúrgico. Ok, vou operar. Que tipo de cirurgia que eu vou fazer? Esteticamente, a incisão da haste é pequenininha. Tá? Então você passa, você reduz a fratura lá por dentro, coloca uma haste com a incisão pequenininha, ela vai ficar muito satisfeita do que uma incisão de mais de 10 centímetros para colocar uma placa. Então, nesse caso, eu opto pelo tratamento cirúrgico, mas coloco uma haste que vai ser mais cosmética. E a consolidação, igual eu falei para vocês, a longo prazo, depois de 3, 4 meses, é a mesma coisa. Um inconveniente da haste, só um pouquinho, que esse tipo de haste, depois que consolida completamente a fratura, seis meses, oito meses para frente você tem que retirar ela então você faz uma nova incisão naquela região que você colocou e puxa ela e dá um pontinho de novo ali naquela região tá bom é... e a reabilitação então como que é a minha reabilitação pessoal que eu faço com os meus pacientes então o paciente chegou no meu consultório eu identifiquei por todos aqueles percursos identifiquei a fratura é uma fratura sem desvio não é uma fratura que eu não tem aqueles critérios nem absolutos nem relativos para eu indicar uma cirurgia. Então eu vou fazer um tratamento conservador, não preciso operar. Eu pessoalmente eu prefiro a tipóia americana, tá, do que a imobilização em oito essa cinta. É, eu oriento o paciente que fala, olha, a sua fratura ela vai colar sozinha de quatro a seis semanas, vai ter um calo ósseo suficiente para a gente tirar a imobilização e você ir para uma reabilitação na fisioterapia, tá? Então dependendo da fratura, quanto menos desvio, mais jovem o paciente, mais perto de quatro semanas; quanto maior o desvio, mais velho o paciente, mais perto de seis semanas, podendo chegar até oito semanas de mobilização. tá? Tirei a tipóia, quatro semanas tirei a tipóia do paciente, indico o paciente para ir para fisioterapia numa clínica de reabilitação. O que que eu quero? Eu Quero que ele ganhe amplitude de movimento, eu quero que ele faz uma analgesia, principalmente do ombro e do cotovelo, que ficaram mobilizados durante um, um longo período. Isso cria uma rigidez da articulação. Então ele pode sentir dor nessa região. E a partir de oito semanas ele está ele tá esticando o cotovelo todo, levantando o braço todo. É, diminuiu muito a dor no foco da fratura. já começa um trabalho de fortalecimento muscular do grupo do ombro para esse paciente. Geralmente três, quatro meses esse paciente já está de volta à vida normal. Tá? Quando eu opto pelo tratamento cirúrgico para esse paciente, mas a minha cirurgia, o que, que eu fiz? Eu fiz uma haste, tá? Passei um tutor intramedular nesse paciente. Então eu imobilizo esse paciente também com tipoia depois da cirurgia de três a quatro semanas, tá? É, eu inicio movimentos pendulares com 15 dias. O que, que é movimentos pendulares? É como se você deixasse o braço pendurado e fazer movimentos de círculo, liberar o movimento do cotovelo, rotações do braço para dentro, para fora, para aliviar as articulações acessórias, tá? E com três ou quatro semanas, quando eu liberar esse paciente da tipola, eu inicio o trabalho de fisioterapia na clínica e já com seis semanas, um pouco antes, eu já inicio o fortalecimento muscular desse paciente. Quando eu faço o tratamento com placa eu, eu imobilizo o paciente depois da cirurgia também com, somente com tipóia. Peço para ele ficar imobilizado com 15 dias, entre 12 e 15 dias é o tempo que eu vou fazer a retirada dos fios de estrutura. Tá? Então, eu tiro os pontos desse paciente tá? e já tiro a tipóia junto. Geralmente, com cinco dias, mesmo com a tipóia em casa, eu já peço para ele fazer movimentos pendulares do ombro. Com 15 dias, ele já começa a fisioterapia. Com quatro semanas, se ele não tiver dor e uma amplitude de movimento completa, eu já libero ele para fazer treinamento e fazer fortalecimento muscular conforme a aceitação de dor dele. Tá? Então, o tratamento é muito mais rápido. Eu, sou, é, eu falo isso porque eu sou um defensor da placa. Eu gosto, porque a estabilidade é muito maior e mais rápida o retorno dos pacientes. É lógico, tem os inconvenientes das complicações. Bom, aqui eu separei para vocês um caso clínico. Tá? Um, um paciente de 19 anos, século masculino, tá? 1,85m, 73kg, universitário, tá? Ele cursa a faculdade de, de engenharia, tá, jóia? Ele gosta de pilotar moto, ele gosta daqueles carros de autocross, aqueles carrinhos de, de rally, adora fazer rally de moto, tá? E ele caiu, ele caiu de moto, mas não foi uma queda de moto, olha que engraçado que ele me comentou. Ele parou a moto, foi descer da moto, a, a bota dele enganchou na moto, ele desequilibrou, caiu com o ombro direto em cima do guidão, não conseguiu apoiar. Fez uma fratura de clavícula, tá? É, do lado esquerdo. No exame físico dele, essa foto dele quando ele chegou no consultório, quando ele chegou no procedimento, tava isso daqui. muita dor na região, um edema muito grande. Ele falava que quando ele mexia o, o ombro, ele tentava mexer, ele sentia creque, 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 essas crepitações. Tá? E essa deformidade que vocês estão vendo aqui, olha o tamanho da deformidade. Se botar na tipóide e não tiver um encurtamento grande, não tiver os critérios absolutos, é só botar na e que isso cola. Mas vocês aceitariam uma deformidade grande dessa daqui, num paciente jovem, ativo, que gosta de fazer vários tipos de esporte? Então, a opção minha nesse paciente foi optada por um tratamento cirúrgico. Tá? Esse tratamento cirúrgico, é... aqui, ó, desculpa. É, a gente fez a acabei pulando a gente fez a, a metodologia de imagem tá pediu raio x e esse raio x mostra olha o desvio o, o, tem um dois três quatro cinco quase seis fragmentos da fratura multifragmentada do terço médio da, da, da fratura quase eminência de exposição em pele vocês viram que esse fragmento aqui tá lá no subcutâneo tá a classificação tipo 2 b 1 de Robson, Tá? Então eu optei por um tratamento cirúrgico. Bom, eu vou operar esse paciente, levei para o centro cirúrgico, fiz uma incisão e esse daqui é uma escopia, é um intensificador de imagem que a gente tem no intraoperatório. Então essa é o, o raio X intraoperatório desse paciente. Tá? Então eu coloquei, reduzi todos os fragmentos, coloquei uma placa superior. Tá, com quatro parafusos de cada lado para dar mais estabilidade. Botei uma placa bem grande nesse paciente, porque quanto maior a placa, maior é a área de trabalho nos fragmentos e você consegue ter uma estabilização maior dessa fratura. Só que quando eu coloquei essa placa superior, esses fragmentos é, do meio da, da fratura eles estavam instáveis. quando Conforme mexia, eu fazia a mobilidade da clavícula, eles queriam soltar. Então eu coloquei uma placazinha de perfil baixo pequeno anterior para fixar esses fragmentos que estavam aqui. Essa é a imagem do paciente quatro semanas depois, ó, A fratura você já quase não vê é, os fragmentos, quase você não vê nada de divisão da fratura, tá? E esse daqui, o paciente tá com amplitude do movimento completa, tá? Sem queixa de dor, super satisfeito com o resultado precoce dessa mobilização. E ele perguntou para mim, doutor, do jeito que está aqui, já está fazendo fisioterapia? Já liberei ele fazer exercício de bíceps, tríceps, deltóide, musculatura perescapular, peitoral? Olha a incisão, olha como que fica. Até que não fica tão cosmeticamente feio, tá? Ele perguntou para mim, doutor, posso fazer rali? Aí é aquela dúvida, né? Eu falei, olha, pela fratura, pela mobilidade, pela placa, poder você pode, você tem uma amplitude de movimento. Completa, você está sem dor, você consegue fazer tudo que precisa fazer naquilo que você quer. Só que você tem que ter a consciência que você tem você acabou de sair de uma cirurgia, provavelmente não está 100% consolidada a fratura, você tem uma placa. Se você bater de novo no mesmo lugar, além de criar uma nova fratura, ainda vai entortar a placa, parafuso, pode ser mais perigoso a, o grau, a complexidade da, da lesão. Mas isso pode ser agora com quatro semanas, isso pode ser daqui seis semanas, pode ser daqui seis meses, do mesmo jeito, vai depender o trauma que ele tiver. Bom, pessoal, é, era isso que eu tinha para falar para vocês, espero que, que, que eu tenha sido didático, que eu tenha conseguido passar esse conhecimento que eu tenho em relação às fraturas para vocês. Novamente, eu queria agradecer a SBOT-DF, nome do Dr. José Humberto, pela oportunidade, pelo convite para estar explanando isso aqui para vocês. É, eu trabalho aqui no Hospital Home, em Brasília, é uma estrutura fenomenal, é uma estrutura que tem tudo aqui. É, os idealiza idealizadores do, do hospital pensaram muito nesse foco dos atletas, então a gente tem uma área de reabilitação muito legal. A gente tem um suporte muito grande dos atletas aqui no hospital também. tá é, Nós temos o IP Home, que é um instituto de pesquisa do, do hospital, não só do hospital, mas de vários grupos também. tá Isso disponibiliza a parte científica, quem quiser produzir. Trabalho científico. Quem quiser participar com um os trabalhos junto com a gente, quem quiser vir é, visitar a instituição, conhecer melhor, aqui a gente tem várias sub-especialidades especialização, ou R4, que a gente chama de joelho, ombro, quadril, trauma tá? Então, vocês estão convidados. Quem quiser participar, espero que tenha conseguido passar tudo para você. E, novamente, a, a agradecer o Matheus também, a, a liga. Pela oportunidade de estar passando isso para vocês. Todo seu, Matheus? Doutor, tem duas perguntas aqui que eu acho que são legais. É, ah. Sofia Deise Nunes, boa noite. Gostaria de saber se há alguma conduta especial para abordagem na emergência? Qual a complicação mais associada a esta fratura? Então, a, a, as principais complicações dessas fraturas, as principais incidências é a não consolidação, tá? não cola o osso, você tenta um tratamento conservador desse paciente de quatro, seis, oito semanas, não cola, aquilo cria um foco de mobilidade, dor, vai criando deformidade, você precisa operar esse paciente. Então, é a consolidação ou viciosa, Vai criando um calo, uma quantidade de calo ósseo muito grande. Essa quantidade de calo ósseo vai criando uma deformidade grande porque está tendo movimento no foco da fratura. E a não consolidação ou pseudartrose, quando demora muito, a gente são as principais. E aí a gente precisa operar esse paciente. As complicações inerentes ao tratamento cirúrgico também, a não consolidação, a perda da síntese que você usou, a haste ou a placa, solta parafuso, solta placa. E as infecções são as principais de emergência as principais complicações associadas são o seguinte o paciente chegou com a queda de moto em alta energia um trauma forte ele quebrou a clavícula a clavícula em si dele não gera tanta complicação emergencial mas você tem que estar atento que um trauma de alta energia com a fratura de clavícula pode ter fratura de costela pneumotóricos associado você pode ter uma fratura do corpo da escápula, Associado, você pode ter uma lesão neurológica ou vascular, você pode ter um, também uma lesão de coluna cervical associada. Então, na emergência em si, você tem que se ater a, a, a como foi o trauma, a energia disso, para se você pensa em lesões associadas emergenciais nesse paciente. Tá, ótimo, Achei que, a, a, acho que respondeu bem. E a segunda pergunta está relacionada à ortopedia pediátrica. O tratamento cirúrgico, no caso de pacientes pediátricos, geralmente é mais comum devido não, à dificuldade de adesão não. ao tratamento? É assim, porque a, a fratura na, na criança ela é, é uma outra matéria à parte. Por isso que eu não coloquei, devia ter colocado fratura só no adulto. Porque assim, na grande maioria das vezes, não é uma regra, tá? Mas na grande maioria, as fraturas nas crianças, a gente, quanto mais jovem a criança ainda, o tratamento é basicamente conservador. É explicar. Vou te dar exemplo para vocês. Tem uma fratura da clavícula é, no parto. Então, você tem uma distócia de parto, tá? E aí uma dificuldade muito grande tirar a criança, tira com muita força, faz uma fratura de clavícula no recém-nascido. O recém-nascido vai ter um desconforto, vai chorar, vai estar tá chorando direto, você não sabe o que é. Vai fazer uma avaliação, de repente, tem essa história de distócia de ombro e tem lá uma fratura de clavícula. O que, é que você faz? Nada. Só orienta a mãe que tem a fratura que aquilo dói, vai causar um desconforto. Uma, duas semanas aquilo está colado sozinho, não precisa fazer mais nada. Vamos dar outro exemplo. Você pega uma criança de 10 anos de idade. Ela tem um periósteo muito grosso, que é uma membrana que envolve o osso. Então ela caiu e fez uma fratura da clavícula. Essa fratura não tem aqueles critérios absolutos, encurtamento, exposição óssea, lesão neurológica e vascular associada. Se você, por, por causa desse perióstico essa alta vascularização do osso, se você imobilizar, orientar a criança, vai colar. Vai fazer um calo grande, vai fazer uma consolidação, aquele calo grandão, chega a fazer uma deformidade. Tá? Depois, com o tempo, aquele calo vai se reabsorvendo e volta ao normal. Então, assim, existe algum, algumas peculiaridades na fratura da criança. Quando você tem uma fratura do terço lateral da criança e a gente fala que ela rasgou o periódico, fez uma fratura e fez um desvio da clavícula, ela superiorizou muito. Então, você tem uma distância muito grande dos fragmentos e você rasgou aquela, aquele periódico. Geralmente, a gente opta. Para um tratamento cirúrgico, para reduzir aquela fratura. Mas os tipos de tratamento, dependendo da maturidade do esqueleto, a gente não coloca placa e parafuso. A gente só faz a fixação. A gente reduz a fratura e passa uma haste tá? só para deixar estabilizado que aquilo cola rapidinho. Tá bom? E assim, e quando tem os critérios absolutos? Encurtou muito. tá? Ah, tem uma criança, teve uma fratura, mas o encurtamento dessa fratura foi muito grande mais de dois centímetros. Dependendo da idade da criança. É, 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 é cômodo você indicar uma cirurgia, você reduzir a fratura e fazer uma hastezinha por dentro para manter o alinhamento. Tá? E as classificações são diferentes, outras coisas diferentes na criança. Ótimo, doutor. É, então, muito obrigado pela aula. Mais uma vez. Muitas pessoas aqui agradecendo. Ah, eles estão pedindo também para disponibilizar os slides. Seria possível? É, eu passo, eu mando, a aula é pesada, né? Eu vou tentar mandar por e-mail, Dropbox, tá. o que der, Google Drive, alguma coisa para você, tá. Matheus, e aí você disponibiliza para eles. Tá, o senhor me passa e eu repasso nos grupos aqui de interesse, tá bom? Fica tranquilo assim. Então, muito obrigado, doutor, pela aula. Muitos comentários aqui elogiando, agradecendo, excelente aula. Então, muito obrigado, muito boa aula mesmo. Obrigado. Então, antes da gente partir para a certificação, o doutor José Humberto... Presidente da SBOT DF, ainda quer dar um recado. Está com a palavra. É, parabéns aí, Saulo, pela aula brilhante, aí, muito bom. E eu só queria botar alguns pontos, né? tanto que foi importante a nossa primeira aula, se vocês observarem. É, desvio suprilateral, medial fratura lateral, fratura medial, fratura no terço médio. Então, como eu falei para vocês, isso é importante para vocês entenderem o que é ortopedia. Né? Então, ortopedia é isso: é anatomia. O doutor Sal deixou bem claro a importância da gente conhecer as estruturas, né? E vocês se familiarizarem com esses termos, luxação, o que que é uma artrose, articulação acromoclavicular, o que é uma articulação. Então, ortopedia é a anatomia, tá? Então, para a gente encerrar, eu queria mais uma vez avisar a todos que é, esse, esse encontro é idealizado pela Liga da Católica. E a SBOT DF, ela é aberta a todas as ligas do Brasil que queiram participar. Tá? Então, todos estão convidados. Nós vamos melhorar cada dia essa transmissão. Como eu falei, a gente está vendo a questão da plataforma Zoom para a próxima aula, onde cabem mil pessoas e, infelizmente, como está tendo um número grande, o restante ainda continuaria assistindo pelo YouTube. Tá? Então, todos são bem-vindos. Repassem seus amigos. Que o intuito é vocês aprenderem um pouco mais de ortopedia, que como eu disse na primeira aula, a ortopedia não é uma matéria assim bem é, realizada nas faculdades. Infelizmente, não é uma, não é uma matéria essencial, nem é uma matéria básica aí na, no currículo da medicina. Tá? E já gostaria de convidar vocês no dia 3 de junho, é o doutor Renan Bunlay, presidente da Sbot Mato Grosso, Cuiabá, que ele vai falar sobre fratura exposta. É um tema muito importante para vocês, que é o que a gente pega muito aí nos prontos socorro e o manejo da fratura exposta, tá? Então, mais uma vez, obrigado. Vou passar a palavra para o Matheus. E, Matheus, é, é, por favor, você já está fazendo isso, disponibilize para todos é, a questão do cronograma, que está fechado, foi fechado, com a presença de todos os presidentes de regionais da ESBOT. Um abraço a todos e boa noite. Ótimo, doutor. Então. Só uma coisa, deram uma sugestão aqui que eu achei legal, disponibilizar num Drive. Então, o doutor Saulo vai me passar a aula e depois eu disponibilizo em um Drive e aí eu deixo a quem quiser ter acesso, tudo bem? Então, já deixo também lá disponibilizado a aula 1, que foi com o doutor José Humberto, e a aula 2. É, então, agora, já chegamos ao fim, foram respondidas as perguntas, foram dados recados, próxima aula com o doutor Renan Bonai.